Gente do céu. Ô, oh, não vou conseguir tirar foto. Alguém tira uma foto pra mim? Ô, Jéguer, tira uma foto pra mim. É, na verdade, eu peço pro... Oh, gente, cadê o Segala? Ô, Ghost, printa aí, ó. Oi, parece que ele tá pegando na cabeça, né, ó. O Silvio tá pegando na cabeça. Uma foto pro meu pai aqui. Oi. Muito bom.